Olá, amigos do canal Márcio Novaes. Antes do vídeo começar, deixe seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. Se for novo, inscreva-se no canal e ative o sino de notificação para o YouTube avisar de vídeo novo. Obrigado e bora para a notícia do dia. Triste notícia, luto. Após uma longa luta contra o câncer, morre uma famosa apresentadora aos 34 anos de idade. A jovem estava lutando contra um câncer no sistema linfático desde o começo deste ano. Além do câncer, a jovem descobriu que tinha 3 caroços no cérebro. Ela estava em tratamento, mas teve uma piora no seu estado de saúde e veio a falecer. A atriz e apresentadora Sabrina Burchard, de 34 anos de idade, deixa uma filha. Márcio Novaes e seus seguidores lamentam a morte da atriz e apresentadora Sabrina Burchard. Que Deus receba ela em seus braços e conforte sua família e amigos. Obrigado a todos e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes. Fiquem todos com Deus!